Olá, tudo bem? Sim, tudo bem. Estou fazendo uma pesquisa e gostaria de saber se você pode me ajudar. Sim, certamente. Onde eu tenho informações sobre a qualidade de assistência desse hospital? Essas informações você consegue na CCIH. E onde eu sei sobre os riscos de ter complicações durante a internação? Também, com a CCIH. Onde tem orientações sobre o uso racional de antimicrobianos? Certamente na CCIH. E sobre a esterilização, desinfecção de artigos hospitalares? Isso sempre foi com a CCIH. Poxa, será que é tudo nessa CCIH? Como? Não entendi. Mas e de como realizar procedimentos invasivos sem aumentar riscos de infecção? Moço, isso sempre foi com a CCIH. Resíduos hospitalares? CCIH. Curativos? CCIH. Não é possível que agora seja tudo na CCIH. Pode repetir? Me conta, quem investiga e controla eventuais surtos de infecções ou outros eventos adversos? Moço, essa informação você só vai conseguir na CCIH. Nossa, moça, me desculpa a pergunta, mas quem é essa tal de CCIH? Eu sou a CCIH. De acordo com a OMS, dentro de poucos anos, as doenças infecto-contagiosas aliadas à resistência antimicrobiana serão novamente a maior causa de morte no mundo. Por esse motivo, ela afirma que as comissões de controle de infecções hospitalares e o apoio às suas ações devem ser obrigatório em todas as instituições de saúde e prioridade das nações e de seus governantes. É praticamente impossível preservar a vida humana sem uma CCIH orientando sobre a prevenção de doenças causadas por eventos adversos. Portanto, atue pelo seu futuro já no presente. Exija que todos os hospitais tenham CCIHs atuantes e que as autoridades sanitárias e educativas priorizem a prevenção e o controle das infecções. Comprometa-se hoje para que as pessoas possam viver amanhã. CCIH, da segurança do paciente para a segurança da humanidade.